Oi, pessoal, boa tarde. Para cantarmos juntos hoje, eu trouxe duas composições do Ari Barroso, Aquarela do Brasil e Isto Aqui O Que É. Ari Barroso nasceu na cidade de Ubá, em Minas Gerais, em 1903 e faleceu em 1964. Compositor, bacharel em direito, radialista e também foi locutor esportivo. Ele ficou órfão aos 6 anos de idade e aprendeu a tocar piano com a avó e a tia. Na década de 20, já morando no Rio de Janeiro, ele se torna o pianista do Cine Iris, na antessala do cinema, enquanto não acontecia a projeção. Ele tocava ali na antessala. Na década de 30, ele venceu um concurso para marchinhas de carnaval. E na década de 40, ele apresentava um programa de calouro rádio Cruzeiro do Sul, no Rio de Janeiro, que chamava A Hora do Calouro. E nesse programa, os concorrentes tinham que dizer o nome dos compositores da música e só podiam cantar músicas brasileiras. Tanto Aquarela do Brasil como Isto Aqui O Que É foram compostas na época do Estado Novo, que vigorava aqui no Brasil desde 1937. E Aquarela do Brasil é considerado o primeiro samba exaltação na época, que foi um ritmo, um gênero musical que surge exaltando as belezas do país, as cores da bandeira, as coisas da terra, e também tinham uma orquestração muito imponente nas músicas. Isto Aqui O Que É está no álbum Aquarela, volume 6, de 1942. E a primeira audição da Aquarela do Brasil foi pela cantora Araci Cortes, que é considerada a primeira cantora pop feminina, numa época quando imperavam as vozes masculinas. E a primeira gravação da Aquarela do Brasil é de 1939, do Francisco Alves. Vamos? Brasil, meu Brasil brasileiro, meu mulato isoneiro, vou cantar-te nos meus versos o Brasil samba que dá bamboleio, que faz gingar o Brasil do meu amor, terra de Nosso Senhor. Brasil, Brasil, pra mim, oh, abre a cortina do passado, tira a mãe preta do cerrado, bota o rei Congo no congado. Brasil, Brasil. Brasil, pra mim, isto aqui, oh, é um pouquinho de Brasil, ia, ia. Este Brasil que canta e é feliz, feliz, feliz. É também um povo de uma raça que não tem medo de fumaça, ai, ai, e não se entrega, não. Olha o jeito nas cadeiras que ela sabe dar, olha só o remelejo que ela sabe dar. Olha o jeito nas cadeiras que ela sabe dar, só o remelejo que ela sabe dar. Morena boa que me faz penar, bota a sandália de prata e vem pro samba sambar. Morena boa que me
me faz pena. Bota a sandália de prata e vem pro samba samba. Bota a sandália de prata e vem pro samba samba. Bota a sandália de prata e vem pro samba samba. Quem foi que descobriu o Brasil? Foi seu Cabral, foi seu Cabral. No dia 22 de abril, 2 meses depois do carnaval. Eu sou Cissa Sensone, é uma alegria cantar aqui com vocês. E se você também gostou, não esquece de deixar o joinha e de fazer seus comentários, que são muito importantes para esse trabalho. Evite sair de casa. Mas, se precisar sair, não saia. Se proteja, ok?